Não, então assim, a morte de Luiz Gonzaga foi o meu primeiro choque de pernambucanidade, porque eu vim do Rio de Janeiro, eu tinha 8 anos, apesar de ter nascido aqui, passei uma parte da minha infância lá no Rio. E aí cheguei numa escola que, por coincidência, ficava em frente ao hospital em que ele estava internado, à beira da morte, que era o Colégio Maria Auxiliadora nas Graças. E eu lembro muito bem da comoção que foi na escola quando a gente recebeu a notícia de que ele tinha morrido. Então foi todo mundo para frente da escola para ficar olhando para o hospital para ver se saía alguma ele ou a família. E aí foi realmente um choque porque eu não entendia por que que aquelas crianças todas estavam tristes, mobilizadas, esperando por um artista que eu não conhecia, porque como eu tinha sido criada parte da minha infância no Sudeste, eu vi como o Brasil, como eu pertencia a um mundo diferente daquele das outras crianças, entendeu? Eu não fazia parte daquela comoção, mas a partir do momento em que eu estava inserida naquele contexto, eu tive um grande choque de pernambucanidade. E aí, o que eu posso, assim, a partir disso, eu acho que Pernambuco começou a entrar em pernambucana, certo, que era, mas com a raiz também carioca, por conta da origem da minha família, Pernambuco começou a entrar nas minhas veias de novo, assim, correr de novo, entendeu? Foi muito marcante mesmo. Eu posso descrever a cena assim. A gente ficou na frente da capelinha e muitas crianças e a gente olhando para o hospital, esperando mais notícias, talvez esperando que aquela notícia fosse um boato, que não fosse verdade, entendeu? E depois disso, assim, a morte de Luiz Gonzaga, para mim e para os pernambucanos, eu acho, não representa o fim de nada. Assim, porque ele é em qualquer lugar que você vá. Restaurante de comida regional, bares, festa de São João. Ele é muito falado, principalmente nesse ano. Então as pessoas não se desligaram dele, não é aquele artista que foi esquecido, entendeu? Pelo contrário, ele parece que está mais vivo do que nunca. Apesar da riqueza, da riqueza cultural que ele sempre representou, e eu acredito que sempre foi reconhecido, porque ele não foi artista reconhecido quando morto, né? A gente valoriza muito o Luiz Gonzaga, e agora com o centenário de nascimento dele, ele está sendo muito reconhecido e muito famoso.